É, meus amigos, estamos aqui de volta no Anime Pfizers, esse joguinho que eu amo tanto e que eu não estou podendo formar. A FK, o que está me deixando bem triste da vida, muito triste. Se você também tá com saudade, velho, eu tô com muita saudade, mas se você também tá com saudade dos vídeozão de. Horas farmando E horas roletando E horas Defense Token E horas Trial Mode E horas Reversal Nevas e Uou, Tchá, isso é, é, sei lá, tô tentando Me empolgar aqui, Chico <risos> <risos> Mas se vocês também estão com saudade Desses vídeos de horas fazendo as coisas Comenta aí embaixo, mano, eu vou me mudar Tipo, por esses dias agora Então, até a próxima atualização Se Deus quiser eu vou estar tá com o meu PC consertado e vou poder voltar com os videozão de horas, moleque. E vários projetinhos na mente, porque eu vou estar tá na minha casa, né? Então eu vou poder pensar além, visualizar além da alcance, vários projetos. Vou poder gravar até coisinhas de terror. Comentem aí se vocês gostam de coisinhas de terror. Porque eu vou estar tá na minha casa, vou poder gritar, vou poder xingar a editora que corte do vídeo, que censure, sei lá o que ela vai fazer. Mas comenta aí embaixo. E, Chicão! E aí, mano? Diga como me. é que você tá? Cara. É... Dependendo do que tu for falar aí, eu vou estar tá feliz ou estar tá triste. <laughs> ah, velho, você sabe que se eu te chamei aqui, é pra minigame, né, velho? Ah, beleza, pra derrota, né? Resumindo. Não, derrota não, amigão. Você precisa derrota pensar não. positivo, sacou? Beleza. Entendi, hoje, mano. Pô, hoje é barba. diazão de apagar secreto, Chicão! Aê! Uhul! Uhul! 5 galera! É isso! <laughs> <laughs> Uhul! Uh. Hoje é dia de apagar secreto, moleque. E o desafio vai ser naquele pique. Você tem estrelinha de max open? Estrelinha de max open eu tenho, eu tenho. Tem? Então beleza. Vai ser naquele pique. É, eu vou escolher um mapa. A gente vai lá da Max Open e ver quem teve, tipo, mais sorte. Quem pegar Mythical vale um ponto. Quem pegar secreto vale três pontos. E tipo assim, eu acho impossível ninguém pegar Legendary. Mas cada Legendary vale. Não, cada mythical vale dois pontos. Legendary vale um ponto e secreto vale três pontos, beleza? E divino, três? Aí quatro. divino ganhou o jogo, né, mano? <laughs> Pode crer, né? É, então, então vai ser tipo um ponto pra cada Legendary, tá ligado? Sacou, sim, sim, né? Tá safe, tá safe, tá safe. Então, e aí, Chicão? Como você vai querer decidir quem é que vai começar? Você vai querer, tipo, dar uma roletadinha pra ver quem pega o melhor personagem? Ou você quer, você quer escolher? Como fala aí? Não, mano, vai tu. Eu vou deixar em suas mãos porque eu sei que eu vou estar tá na sorte hoje, porque agora eu tenho mais luck. Cara, é muito é sua habilidade. Ah, você vai ah. usar o timezão de luck? Você quer usar time de luck? Não, pior que eu não tenho timezão de luck. Ah, nem, se você quisesse usar time de luck ia ser apelação, hein, mano. Tu tem, mano. Tu, tu não tem, não? Pior que eu tenho, tu... eu tenho. Tem? Mas, tipo, não, não é tenho. full luck 3, eu tenho uns luck 1, Sim. luck 2 e pá. E aí já ajuda. Okay. Triste. Ah, então de qualquer okay. forma, já que você deixou a responsabilidade em mim manos, nas minhas mãos, né? Então deixa eu dar uma olhadinha aqui em quais mapas nós temos disponíveis. Da última vez, eu lembro que a gente foi em Namek, foi em Flame, é. qual foi o outro? Acho que foi Flame, o de cima lá, que era... Caraca, cadê ah, cara, tá, não importa. Olha, eu vou em Curse High, porque foi onde eu peguei o suco na Shine. E eu espero que eu tenha sorte lá. Vamos lá? Beleza, vamos lá. Cassie high, cadê Cussie High, velho? Cussie hai, não tô achando. Cê é onde já tem rage. Ah tá. Continuo não achando. Achei. Boa. <laughs> cheguei, cheguei. Estou aqui. Here I am. Cadê? cadê? Bora cadê? lá? Está pronto? Ah, vamos. Liga o Legendary sim, Announcements ali pra Acho... gente saber, tipo, os legendas Tá é ligado bem? Dessa vez já, já tava ligado, meu parceiro. É confiança. Aí sim, hein? Bora lá, maxão hein? Uhum. 3. Vai. Ih, Chicão. Ah não, não vai dar, não vai dar. Okay. Nossa, eu achei. Eu não sei se vai dar, pera. E vai dar, Chicão. Eu tenho dois pontos garantidos, Chicão. Tem dois pontos garantidos? Eu tô no Mythical Pitch. Como você aí, se aí. sente com essa pressão, mano? A pressão que eu sou Vascaíno e vascaíno nunca desiste. É Nossa, isso, meu parceiro. Beleza, então, Vascaíno sempre fica em segundo, Bora. né? Você tá ligado? Caraca, mano. É, vamos Mas lá. Tem uma luz no final do túnel. Vai. 3, 2, 1 2, e 1, foi. E... Vai. I... Nossa, Que? Você pegou 3 Legendary e eu não peguei nenhum? Vem, vem, vem com o Chicão, vem com o Vascão, vem com o Vacaíno. E vai mano. Falei, Ué, os meu, o meus Legendary nem apareceram no chat, por quê? O meu também não apareceu, não. E tá ligado. Gente, não apareceu, acho que como é que se open não aparece. Então vamos contar assim, tipo assim, você uhum. ganhou o ponto desse mapa, tá ligado? A começou ganhando! Então tá 1 a 0. Então a zero. De início vão ser três mapas. Qualquer coisa a gente vai desempatando. Meu Deus, velho, você deu muita sorte, que isso. Caraca, é que Ué, tu não pegou o teu? Mas tu tava ah. no petit? Hã? Não tava tu no. Tava com... Eu não entendi. Porque, tipo assim. Alto ciu, não? Não, não tô com céu, não, é. mano. Mas, tipo assim, tá 11,5k. Eu peguei mil. Mil. E, e que? É? Ué, eu peguei bom, 1.500, viu? era Sim, pra ir bom. pros 13k. Será se Max Open não conta no Mythical Pit, velho? Sei, ah, eu é. acho que não conta não, senão ia ser muito apelão, né, mano? Faz é sentido. Mas é só a vez de escolher o um mapa. Escolheu um o mapa, Chicão? Escolha, um mapa. Chicão. Vamos aqui pra... Os nove crimes da Ilha. Ah, novos tá. Da ilha. <laughs> Entendi. É a Ilha dos nove Crimes aí, né, velho? O famoso Nanatsu. É isso. Nossa, velho, esse mapa aqui eu joguei pouco ele, hein, mano? Mano, acho que eu também joguei um pouco nisso aqui. Porque foi quando... Foi quando o... Acho que foi quando o Anime Fighters caiu, mano. Que, tipo, eles lançaram esse mapa, daí logo o Anime Fighters caiu e já voltaram lançando Fate. Quase ninguém jogou aqui, saca? Caraca, eu nem lembrava que tinha caído. É, né? então. Você tá pronto, velho? Caraca. Eu tô sempre foi... pronto, mano. Foi você que, que escolheu esse mapa. Foi você Ai. que escolheu esse mapa. Você não pode fazer isso. eu, mano. Ah, calma não, aí. Não, fica, não, aí. fica aí. Ih. Fica aí. Ah, mano. Tu já viu, né? É... Mas mano, tu velho. demora muito pra tá vendo. Como assim? Você já pegou? Não, pera. O meteoro. Pera, tu tá falando do meteoro? Carinha, peguei. Trouxa, peguei. Caraca, por que que procurou no você ano, foi... mano? Mas como assim? Você tá... não tá aqui em Land of Acme. Ué... É, então, eu não, não peguei, não. Você veio pro mapa fiquei... errado, bobão. É, mas a gente, né, no novo crime nos capitais que a gente vai fazer agora? Sim, Ué, mas o Meteora caiu em Nand of Akemen. Então, eu não tô achando. E já tô voltando aqui pro. Ué, você <laughs> ficou aqui, Oxi. Então, mano, eu não achei o mapa aqui no. Eu tenho o um ah, teleporte, tá. eu não achei. Ah, tá, eu saquei. Caraca, cadê? Mano, o cara já deu, tecnologia? mano, já peguei, velho. Ah, tá ali, achei. É o Vamos 17. Embora. Ah, Bora vai. lá, você tem que se garantir, hein? Você não pode fazer feio, ah, você tem que escolher o mapa. Tô garantido, vai. Ai, e como o é inventário tá full, calma, calma, calma. Ah, o entrar. cara não deu fuse, mano. Ah, pode cara. vender esse Misco, né? Pode vender esse Misco Pode, aí. pode, já garante pode, o seu pode. ponto, velho. Beleza, beleza. Esqueci, esqueci, esqueci. Vai, vai, vai. Bora. 3, 2, 1. E. e Valeu. Ah, não, velho. Sacanagem. Ah, não, você tá zoando, Chico! Vem cá, amigo. O poder do Vasco mano, nunca deve tá ser Mano, Você tá muito ignorado, roubando, cara. Chico. Mano, o poder do Vasco nunca deve ser Eu ignorado. não peguei não é. nenhum, velho. Então, tipo assim, você já ganhou, saca? Já ganhei, mano. Agora é. eu já ganhei, meu parceiro. Já ganhei mesmo. Não, não. não. É, pera aí. Se eu, pegar, se eu pegar secreto, eu ganho. É, tem isso, né? Tu dá uma viradinha. É. Ai, então vamos. Velho, eu ia até escolher. Hapa. Não, vou em slime. Vai, vamos em slime. Vamos em slime. A slime, slime. Tá. Porque slimezão, eu peguei também Divino Shine aqui em vídeo, então vai que dá sorte, né, mano? Caraca, tu pegou em vídeo? Divino não, Secret Shine em vídeo. Ah, meu amigo já tava doido, não que deu cabeça. Não, eu peguei um Secretzão do Shine aqui em vídeo, ao vivo. Foi da hora, velho, foi divertido. Deve ser da hora, mano. Eu nunca peguei assim, Divino Shine. Hein? Eu nunca peguei Divino Shine, velho. Tipo, eu transformei meu Divino em Shine, Exatamente. tá ligado? É. Mas... Mano, qual deve ser a sensação da pessoa que pega um Divino Shine rodando, tá ligado? Deve ser muito louco, velho. Se ele tiver ainda vendo, nossa, o cara deve ir a loucura! O cara, vai... cara surto, quebra o computador, quebra o PC, quebra a cabeça, quebra tudo, Sim, mano. Sim, velho, o cara deve ficar insano. E aí, Chicão? Você tá pronto, velho? Oito segundos, mano. Oito segundos? Tá, eu tô pronto, mano. Eu sinto que eu vou vencer e você não vai pegar nenhum legendário. Apesar Bora. que não tá aparecendo. Bora lá, vai, vai, Chicão. Vai. 3, um. 2, 1 e. Foi! Cinco místicos, vem. Ah, mano, você tá de sacanagem. Não, isso não faz sentido, velho Foi aí, de mano. lavada. Mano, eu não tô entendendo esse meu azar. Você tá vendo, né, velho? Fala, fala do meu baixo. Fala dei, do meu batendo. Eu agora. dei max open em três mapas diferentes. E nos três eu não peguei nenhum oh. mythical, velho. Não, Você tá vendo a maré de azar que eu tô tendo, né, Chicão? Mano, sabe o que tu faz? Que eu fiz ontem? O quê? Banho de sal grosso. Nem ferrando. Você tomou banho de sal grosso, mano? Tomei banho de sal grosso pra tirar a zica. Mas você fez isso real ou foi, tipo, metaforicamente? Fiz real. real, mano. Mas, tipo, você não fica não machuca a pele, velho? Tem um problema de pele? Se eu fizer isso, eu acho que eu vou me queimar todo. Não, pô. Tu não vai botar água quente, né, meu parceiro? Não, mas o sal queima, pô. Não precisa ser quente. Ó, mas eu, o sal vai te fazer na água, tá ligado? Hum. Acho que, que ia, pá. Acho que eu vou fazer isso, mano. Vou tomar um ah, mano, sal grosso, que não tá dando, não, mano. O bagulho ajudou hoje, tá? Brinca, brinca. é que negócio ajudou hoje, mano. Tô vendo, velho. É, agora eu vou ter que apagar aqueles secrets, né, velho? Aí, vai apagar qual, qual mapa que tá aí? Diz duvida que eu apago do último mapa. Duvido você apagar do último mapa. Ah, vou apagar. Eu vou apagar. Meu Deus, Duvida mesmo? Duvido, pô. Beleza. Galera, Beleza. tá vendo aqui. Vou apagar. Que. É ó, ó. Que. Nossa, tem que vender, velho. Ele vai dar 1,33 quadrilhões só, mano. <laughs> Meu Deus, que tristeza. Que tristeza, Chico. Você quer mesmo que é? eu faça isso, Chicão? Claro, mano. A gente quer você vendendo o seu Secret, que demorou muito tempo para você estar tá colocando ele no seu deck. Então vamos lá. 3, 2, 1 e. Foi, sumiu sumiu, Chico. Acabou. É sumiu. o fim. É o fim, Chico. Vendeu. É o fim. Vendeu? Vendi. Vou ver o vídeo depois. Tem que ver o vídeo depois, pode né? Ver, o cara pediu o... o meu vídeo, né? Vendendo, não acreditou em minha palavra. Mas ah, mano, mas bem. tem que ficar da hora do vídeo, né? Tem que mostrar pra galera você vendendo, tá ligado? Ah, entendi, entendi. Não, mano, mano. mas... Ô, oh, galera, vocês viram Apaguei o Secreto do Último Mapa, então vale muito a pena vocês deixarem um likeão aí e se inscrever no canal, hein, galera? Eu acho que vale a pena. O que, que você acha, Chico? Pô, mano, é eu acho é que vale ativar o sininho também, né? Pelo amor de Deus. É, tem isso. É? Falando nisso, eu preciso logo acabar esse vídeo, que eu tô com medo do meu PC de desligar o perder ele, Mas então, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e comentar o que você achou. Nós nos vemos no próximo vídeo. Um beijão, um abraço e falou! Tchau!